o que vamos saber, compartilhando aqui e agora as matérias sobre o tema. Tudo que fazemos emite sons, e constantemente há barulhos diferentes aqui na Terra. E muitas pessoas pensam que, diferente da Terra, o espaço e os astros são totalmente silenciosos e calmos. E se você é uma das pessoas que pensam assim, você pode se surpreender com o quão extraordinários são os ruídos que o nosso planeta Terra emite e os outros corpos celestes também. Pois sim, a Terra emite sons do espaço, porém, os nossos ouvidos não são capazes de ouvir esse tipo de som. E é por isso que precisamos de uma ajuda a mais para apreciar os sons que o nosso planeta Terra emite. Quer saber qual é o som da Terra no espaço e como temos a oportunidade de ouvi-lo? Então fique no vídeo até o final! Oi meus amores, eu me chamo Joana, sejam bem-vindos aqui no canal Mundo Curioso. Gostaria de falar diretamente comigo? Pelo Message você pode fazer isso, além de dar ideias para o canal. Legal, né? Para fazer isso é simples, é só clicar no card aqui acima. Molezinha, né? Então clica aí, porque eu já estou ansiosa para te conhecer. Ah, e para ganhar coraçãozinho no seu comentário, é só usar a hashtag som. Apesar do som não se propagar, ou seja, circular no espaço, não significa que ele não exista por lá, pois na verdade o universo é cheio de sons. Só que os sons dos planetas não são emitidos da maneira que conhecemos, onde as ondas sonoras são transmitidas através do ar. No espaço, elas são transmitidas por meio de ondas eletromagnéticas, que são capturadas por instrumentos construídos pela NASA e que são colocados em uma frequência que possamos ouvir. É como se cada corpo celeste fosse uma enorme emissora de rádio, pois cada um emite algum sinal de onda de rádio ou eletromagnético. Para ouvi-lo, basta usar uma antena para captar sua transmissão. E usando os equipamentos, podemos considerar então que o espaço é um lugar bastante barulhento. Sem os equipamentos, você precisaria de uma super audição. Mas felizmente, a radioastronomia está aí desde os anos 30. E com suas sondas, foi a responsável por grandes descobertas da astronomia, como os quasares, as galáxias jovens e as hiperativas. Mas afinal de contas, qual é o som emitido pelos corpos celestes? Saturno. Um dos ruídos mais impressionantes que eu ouvi foi o de Saturno, emitidos pela sonda Cassini em abril de 2002. É possível ver que existem várias fontes de rádio vindas de Saturno por meio de campos magnéticos, e os sons que foram capturados são incríveis. Já que estamos falando sobre sons dos astros, você já parou para pensar no som que as estrelas emitem? Bem, o professor de astrofísica Bill Shapley, da Universidade de Birmingham, na Inglaterra, explicou que esses corpos celestes têm um barulho próprio. Ele disse: isso acontece na camada externa, ou seja, por fora delas, e o som fica preso, o que faz com que ela ecoe como um instrumento musical. Outra curiosidade é que quanto maior a estrela, menor será a intensidade do barulho. Ouça agora os sons emitidos.
cometa predador. Às vezes, esses ruídos emitidos chegam até a ser assustadores, como por exemplo os do cometa predador, que surpreendeu os cientistas. O cometa parecia estar produzindo uma espécie de canção na forma de um campo magnético oscilando ao seu redor. As variações do campo magnético estavam acontecendo entre 40 e 50 MHz, que é usada para medir a frequência de ondas. As variações do campo magnético estavam acontecendo entre 40 e 50 MHz, que é utilizada para medir a frequência de ondas, que estavam constando mais de 10.000 vezes abaixo do que o ouvido humano é capaz de ouvir. Quando os cientistas ajustaram a frequência, foi descoberto que o cometa produzia uma série de cliques e grunhidos. Os cientistas ainda não conseguem explicar o fenômeno, mas suspeitam que eles estejam ligados à eliminação de partículas. Sinistro, né? E se você gosta de curiosidades como esta, se inscreve logo aqui no canal e ajude o canal a atingir a meta de 100 mil inscritos. E também ative o sininho de notificações para não perder nenhuma novidade. A NASA capturou sons relacionados aos cinturões de Van Allen, que é uma região onde se concentram partículas do campo magnético terrestre. Esses cinturões estão localizados entre 1 e 25 mil quilômetros do planeta Terra. De acordo com a NASA, o som se chama coro e é causado por ondas de plasma recebidos nos cinturões de radiação do nosso planeta. 2 dessas ondas estão no espaço capturando as ondas de rádio que oscilam entre as frequências de 0 e 10 kHz. A partir dessa pesquisa, os sons emitidos foram os seguintes. Esses sons são apenas alguns dos vários que a NASA já disponibilizou. Através dos sons, nós conhecemos um pouco mais desses astros e podemos tirar proveito disso, tanto agora para admirarmos os sons intrigantes que alguns emitem e futuramente, pois esses ruídos podem ser um elemento a mais para uma nova descoberta. E aí, o que achou do vídeo de hoje? Comenta aqui pra mim e antes de sair do vídeo, deixa aqui o seu like, hein? Beijão, amores, e até o próximo vídeo.